Chapecó cresce a passos largos. Estamos evoluindo rapidamente em muitas áreas. A nossa administração, e desde 2005, vem realizando as obras necessárias e esperadas há mais de 30 anos. Obras estruturantes, obras como o contorno viário, anel viário, centro de eventos, pavimentação nos bairros, mais creches, mais educação, mais saúde. Mas tudo isso tem uma importância na medida em que todos sejam beneficiados. Nós queremos fazer inclusão social, nós queremos fazer com que o idoso, com que a criança, a mulher, o homem, o jovem, o portador de deficiência, tenha o seu espaço e estamos fazendo isso. Mas vamos ampliar ainda mais, porque afinal de contas, as pessoas devem estar em primeiro lugar, porque elas são mais importantes. Por isso vamos ampliar, dar continuidade a tudo que estamos fazendo, crescimento econômico, geração de emprego, geração de renda, oportunidades para todos, inclusão social, enfoque muito especial para assistência. Agora já resolvidos os problemas mais sérios de estruturantes da nossa cidade, nós podemos atacar de forma mais frontal os problemas sociais, ampliando a nossa ação nesse segmento também. Qual que é a expectativa para o debate do próximo sábado? Muito boa, eu sou apaixonado por Chapecó, é uma grande oportunidade de expormos as nossas ideias, fazer o contraponto, esse é o jogo da democracia, com respeito ao nosso adversário, com respeito ao cidadão, acima de tudo, nós não vendemos ilusões, nós realizamos sonhos. Esse é o nosso desejo, por isso, José Caramore e Luciano Buligon, no próximo governo, será o povo de novo administrando Chapecó. E nós queremos fazer isso com muito amor no coração, com muita determinação, com a experiência que tenho de administrador público, de administrador privado, de vereador, de secretário, de vice-prefeito e agora como prefeito. Por isso o debate, sem dúvida alguma, vai propiciar que possamos levar para toda a população chapecoense as nossas ideias de forma é, mais pormenorizada, as nossas intenções, os avanços, porque está bom? Claro que está. Dá para melhorar? Claro que dá. E vai ser do meu jeito, queremos avançar mais, queremos melhorar, queremos resolver mais problemas. Queremos que Chapecó seja reconhecida definitivamente como uma das melhores cidades do estado de Santa Catarina. Não precisa ser a maior, mas queremos que seja a melhor. Esse é o nosso desejo. Essa é a nossa vontade, e assim será no próximo governo, com o povo de novo administrando Chapecó.